isso que eu chamo de golaço, de falta, na Coruja, Thiaguinho. 4-0, que falta, Thiaguinho manda na Coruja. O campeão assegura vaga para a Copa do Nordeste, Copa do Brasil. E Thiaguinho abre o placar, golaço de falta, Thiaguinho, Altos 1-0. Também, né? E o legal disso é que foi a primeira Copa do Mundo depois que mudou a regra. Então aquele lance foi emblemático e até hoje os alunos de arbitragem estudam ele. É mesmo, é um lance muito emblemático. Olha o Thiaguinho, bateu pro gol! Tá na rede! Gol! Pinta goleada, Thiaguinho faz fila na zaga do Cordinho. Joelson só encosta o pé e pula pro abraço, 3-0. Joelson. Thiaguinho de bola parada, ele lança na cabeça de Joelson. Eduardo Alves, no susto, coloca a bola para escanteio. Tem cobrança de falta perigosa. O goleiro Alex Tubarão pega a bola no susto. Quase tomando gol de empate. 22 minutos, bola na trave, chute de Thiaguinho e William aproveitou o rebote, balançando a rede do CRB. 2-0 para Altos na Copa do Brasil. Segundo tempo de jogo, 4 minutos, Thiaguinho cobrou falta, obrigando o goleiro Juliano a uma defesa difícil. Nights by the water, she's gone astray, so far away from my father's daughter. She just wants her life. E a lista de artilheiros. E aqui vem. Olha o Altos chegando, bola rolada. Thiaguinho, condição é gol. Marcelo Boeck para mandar para a linha de fundo. Marcelo Boeck. Vamos ver de novo, a posição era boa. Thiaguinho bateu. In a wrong bar, can't find it nowhere. Steadily your workflow, everything you know. So you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep all the gold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe. When she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay
Obrigado, viu, Bruno Firmino? Olha o Leandro Sobral. Bola rolada na esquerda. Vem o Thiaguinho. Thiaguinho botou na frente. Tá dando tudo certo. Tá valendo. Opa! Falta. Falta sim, eu vi. Não adianta levar a mão à cabeça, não, Felipe. A falta tá marcada. Vai ser cobrado pelo Thiaguinho. Jogou perto ali pro esquerdinha. Thiaguinho se apresenta. Esquerdinha toca. Thiaguinho limpou bem o lance. Fez o cruzamento. Isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Mm-hmm. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. Mm-hmm. And come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. And I fill up the plate. Mm-hmm. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. Mm-hmm. And leaving, getting the taxi, kissing the backseat, tell the driver, make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Mm-hmm. You.